Hello, Voters! Alexandre XRE300. Tô com meu amigo Juliano Stefano aqui na... aqui perto de mim, aqui na sua Tenere 250. Ele é do Rio Grande do Norte, cidade de Natal. Veio aqui para fazer uns exames médicos na divisão. Aqui em Recife é referência. E vou levar ele ali na BR-101. Tá reto mesmo. É. Olha ele aí. Dá até um alô. E aí, galerinha. Tranquilidade. Show. Saímos de casa aqui com 90% de bateria. Acho que vamos rodar aí, eu acho que uns 20 a 30 quilômetros, ida e volta. Deixar ele ali na BR-101, de lá ele segue pra Natal. Era de manhã, de madrugada aqui, deu uma chuvada arretada. A sorte dele que deu uma estiada boa agora de manhã. Ele vai seguir aí no sol. O Juliano deu umas voltinhas na volta. Ele se atrapalhou, né? Que quando você freia, faz manobra em baixa velocidade. Ele não está acostumado aqui. É porque tá apagado, mas aqui era uma faixa de pedestre. A Tenere é bonita, viu? Pena que não vende mais, 0 km. E aí, se lançasse uma Tenere elétrica? Recife e região metropolitana, os sinais são programados para ficar prendendo você. Rapaz, é complicado, viu? Quando não prende você com os carros durante o trânsito, prende você com os sinais. É. E aqui é a Grande Recife? É, região metropolitana. Aí chama Grande Natal. Chama de Grande Natal. Grande Natal, região metropolitana. É a região metropolitana. Que é a cidade Natal e as cidades vizinhas. Boa. E Recife também.
Aí, cara, aqui andando na Volts, você consegue maximizar a autonomia, por exemplo, aqui com uma bateria, limitando a 2 kW. Cara, a autonomia aumenta consideravelmente. Açaí. Eita. Açaí? Ali. Lá nele. Lá nele. Lá nele. Lá nele. Você conhece Lá nele? É a nova música. É, cara. Próxima moto que você pegar, pegue com ABS. É, não, é uma evolução, né? Eu saio de tambor pro prédio. Aqui, ó. Aqui o problema de não ter ABS. Lá ele! Eita resenha! Estamos aqui em Camaragibe, Pernambuco. Cara, tô adorando aí a Volts, tá? A minha tem uma bateria apenas. É, eu só uso no... Normalmente eu uso no circuito casa-trabalho, que ida e volta dá 33 km aproximadamente. Pode variar aí até 35, dependendo do trajeto que eu faça. E sobra autonomia, né? Se eu andar no modo tartaruga, eu só uso 44% de bateria nos testes que eu fiz. E se eu usar no modo mais normal, né, sem me preocupar tanto com a autonomia, aí eu uso aí 70% da bateria, mas ainda sobra aí 30% que dá pra rodar, dá pra fazer um, sei lá, ir numa farmácia, ir numa padaria, coisa simples. Aí é muito comum o pessoal perguntar, ó, vale a pena comprar essa moto? Aí eu digo, se você tiver mantiver sua moto a combustão e comprar a Volts pra ficar alternando entre elas, por exemplo, se você tem uma moto grande, né, moto de 300 pra cima, aí vale a pena, porque você faz os passeios longos com a moto a combustão e no dia a dia você usa a elétrica preservando a moto a combustão, ou seja, você vai fazer pouca manutenção na moto a combustão
E usando no dia a dia a elétrica. Esse cara gostou da música de... É Manuel Gomes, é? Manuel Gomes, é Thierry Firet Manuel Gomes. Um passo especial do Manuel Gomes. Tem umas fitinhas aqui, mas porque a gente colou, essa borracha tava saltando. É, Alexandre XRE fez uma adaptação aqui pra uma colagem. Aí botou a fita. Eu acho que já tava perdida. Botou a fita pra sustentar a borracha enquanto cola. Aí tem um. Ar em cima da roda. Tem um período de cura da cola, né? Aí tem que esperar. Ar em cima da roda. Sem os pés. Lá nela. Lá nela. Pode apostar, meu amigo. Pode apostar, é Fitter Bet. Meu amigo da Rede Globo, eu não sou muito mais jovem. Eu no meio da cena, Rede? Dá. Vê se vem moto aí. Que milagre, tá seco hoje aqui. E tem um vazamento aqui todo dia aqui e fica largado aqui, molhado. Tô usando aqui um modo standard. Aí assim, pra ganhar velocidade, ela vai até 4.000 watts potência. Aí depois que atinge a velocidade, fica ali, ó, 2.000. Aí dá uma... Agora, claro, aqui fica... Você controla aqui no acelerador, tá? Pra manter os 2.000. Porque se você colocar no canto, aí vai ficar 4.000 direto. E ela vai ganhando velocidade até atingir aí os 74 no painel. Aí ela começa a limitar a potência. Mas aqui o limite é 60. O trânsito tá tranquilo hoje, que é domingo. Eu nem marquei a quilometragem quando saí de casa. Hoje não vou, não tô avaliando a autonomia, não. Anotei só a capacidade da bateria, né? Tava com 90, agora tá com 80. Vai por aqui por Dois Irmãos. A gente vai passar em frente ao zoológico de Dois Irmãos. É, Dois Irmãos. Elimina até 10% do seu peso corporal em 5 semanas. Acredite se quiser. Como é que uma pessoa pesando 100 quilos? Bora. Vai perder esse peso? Juliano falando ali, né, da propaganda, pega seu peso. Ele é profissional de saúde, né? Ele trabalha com saúde, ele sabe que isso aí é fuleiragem.
Estamos aqui na avenida, se eu não estiver enganado, né? A Joaquim Ribeiro. Ela liga a PS5. Ela passa por Dois Irmãos. Cruza a BR-101 por baixo, tem um viaduto lá. Se transforma na Avenida 17 de Agosto, que vai para Casa Forte. Estamos passando aqui ao lado direito aqui o campus da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Uma das instituições mais antigas aqui de ensino, né, do estado, ensino superior. Cachorrinho. Honda é o quê? Honda é Honda. Honda é paia. Honda é paia? Honda é Honda. Honda é Honda. E a Yamaha é o quê? Yamaha é the best of the world. The best of the world. Aqui é a reitoria da universidade. É uma das mais bonitas de todas as universidades aqui. Tem um campo de futebol em frente ao prédio central. Bem planejado isso aí, bem bonito, cara. E o conjunto de prédios ali forma um arco. E aqui à direita a universidade e à esquerda o zoológico de Dois Irmãos. O famoso bar da curva. Da sexta-feira aí tem tanta gente que ocupa ainda uma faixa da pista.
Aqui nos despedimos. Pronto. Ó. Ok. Show de bola, meu velho. Tenha uma boa viagem. Obrigado. Ali, é 50 por hora. Tem um radar ali. Aí você pega a esquerda, aí é BR-101. Sentido norte. Sentido norte, todo século sem fim, amém. Aqui estamos perto da Guabiraba, né? A Guabiraba é ali, aquele bairro lá. E logo ali à direita vai ter a Avenida Norte, que vai até o centro do Recife. Não, mas pra cá é... É pra lá é Guabiraba. Sim. Aí depois vai ter... Igaraçu? Não, antes tem Paulista. Paulista. Aí Paulista, aí Abreu e Lima, né? Sim. Igaraçu. Aí todo século sem fim, amém. Seja bem-vindo, quando quiser pode vir. Valeu. É bonita, viu? A Tenerezona? Linda, linda, linda. A Tenerezona. Corrente nova. Tudo novo aí agora, dá seu amigo. Aprenda a lubrificar elo por elo. Tá certo. Quando joga assim. O capacete. Fazer a selfie. De garupa na Lander, na Tenere 250. Show de bola, velho. Cuidado aí. Vamos embora. Vai lá. O radar é na faixa central, mas vai confiar. Deixa esses caras passar aí rápido. Aí seguindo para Natal, de Tenere 250. Show de bola. Aqui é a pontinha da Avenida Norte. Estou com 74%. Então gastei o que? 16% até aqui. E no modo standard. Preferência quem tá na rotatória. Ah, é. O resultado das chuvas de ontem alagou aqui, ó. O sistema de drenagem aqui não é lá essas coisas. Voltando para casa.
tá marcando 1132. Eu acredito que tava 1117 lá em casa, alguma coisa assim. Cento e 1.120. Aqui é livre à direita. Simplesmente pare, olhe e siga. Mas tem esse semáforo aqui. De pedestre. Aqui é meio esburacado ali, vou passar pelo por dentro da praça. Aqui é a entrada do zoológico, Dois Irmãos. Aí tem essa pracinha aqui, ó. Muito massa. As flanelinhas que não deixa ninguém estacionar gratuitamente. É direito do cidadão, mas... ninguém respeita nada. É muito legal andar por aqui, né? Um lugar bem arborizado. A temperatura é outra, cara. Você sente aquela temperatura mais agradável. O ar mais puro, tudo é melhor. E aqui tem muito pau-brasil, aqui na, tanto no zoológico como na universidade. Tá meio cheio aí nesse carro. É excesso de passageiro, meu velho. É, o perigo é que, no caso de acidente, né, nem todo mundo vai estar usando cinto de segurança. Aí as pessoas são, em caso de colisão, podem ser arremessadas. Aí evite fazer isso aí. Sem capacete.
capacete é muito importante e eu já senti isso na pele várias vezes. É pedras e frutas atingiram a viseira bem no na região, ó, agora mesmo caiu uma, bem na região dos olhos, que se não tivesse usando capacete e com a viseira possivelmente estaria cego hoje. É importante demais. Um lugar muito quente tem essa opção aqui de você abrir só um dedinho na viseira. Não vai dar proteção total, mas já é uma frente. E na rodovia fecha por completo. Direita é livre neste momento. CB1000. E aí, Marcelo Faria, você faz isso aí na sua CB1000? Marcelo anda de boa. Ele até dá a acelerada dele, mas não assim no trânsito. Cara, bem tranquilo. Cara, eu tô vendo aqui um Peugeot 200 e alguma coisa. A roda esquerda tá torta. O eixo tá empenado, né? Tem uma cinta vermelha ali arrastando no chão. Tô escutando a CB1000 ali na frente. Não adianta correr. Os semáforos vão frear ele do mesmo jeito. Aí o cara, a caráter. Estamos em época de carnaval.
faixa de pedestre ali na frente. Mas o cidadão atravessou fora dela. Cara, essa EVS chama atenção, viu? Onde eu passo, a turma fica olhando, pergunta e tal. Aqui foi o mercado público que houve um incêndio. Aí a prefeitura fez um mercado improvisado ali atrás para enquanto faz os reparos. Só que os reparos estão demorando isso aí. Tenho o costume de pelo menos manter o indicador pra fixar aqui na manopla, né? E frear com 3 dedos. Mas o instrutor, o Hugo, meu amigo Hugo, salve Hugo, lá da concessionária Honda Motoparts, ele ensinou a frear com os 4. Pra evitar aqui no freio de emergência, você esmague o dedo se a manete vier até o fim. Mas o costume é bronca, velho. Você tenta fazer, mas esquece. Aí vai treinando aos poucos. Uma hora você consegue. Tem que levar pra treino constante, né? Pra tornar a experiência. Aqui você não precisa acelerar porque o sinal tá fechado lá na frente. Deixa só ir no embalo. Também, o sinal fechou lá na frente, esquece o acelerador. Deixa quem quiser acelerar até o final. E depois meter a mão no freio. Aqui é só um freiozinho de leve. Pronto, parou. Parou a moto. Aqui a câmera. Tava com 71%. Aí eu fiz eu coloquei ela num powerbank. Só que não é um powerbank, digamos assim, normal. Eu peguei 4 baterias de celular velha, celulares antigos, da época dos anos 2000 a 2005, por aí. Que eram celulares que não tinham lá essas baterias potentes, né? Bateria de 600 mAh e tal. E já surrada, né? Não dá mais 600 mAh cada uma. Eu juntei umas 4,
fiz um pack de baterias, adicionei uma plaquinha de powerbank e prio. Aí não estava carregado 100%, eu sempre deixo com 50%. Aí botei na câmera, aí fui gravando até lá. Aí pelo visto aqui que eu estou olhando aqui na câmera, não está carregando mais, o powerbank já deve ter zerado. Mas continuo gravando. Deu o tempo aqui, 43 minutos já, tá vendo? Se tivesse só na bateria da câmera, já tinha zerado. Já tinha descarregado. Na frente a prefeitura de Camaragibe. Ainda estou com 61 de bateria. Sinal fechado lá na frente, esquece o acelerador. Aí tem o pessoal que insiste em ir correndo até o final. Uiu! Não adianta nem correr, que é um semáforo atrás do outro. Aí tem as pessoas aí que não respeitam o semáforo, causam acidentes e depois reclamam da gestão pública. Poxa, se tu não respeita um simples semáforo que vai salvar vidas, né? Vai evitar acidentes aí. Qual direito tem de reclamar da gestão pública? Mais um. Da passagem para ambulância, serviço de emergência. Só eles que podem avançar o sinal com cuidado e, se necessário, trafegar até na contramão. Estacionamento é. Ele pode estacionar em qualquer lugar, inclusive na calçada. Lógico, em atendimento. Se estiver em atendimento de emergência. Eu não estou pilotando no modo mais econômico, com cuidado em economizar, porque domingo estou de boa, o trânsito está livre, a autonomia aqui que tem disponível é o suficiente, e é isso aí, meu irmão. Agradeço a você que assiste os vídeos aí, se inscreve no canal, deixa seu joinha. Compartilha, principalmente compartilha com os amigos. Mesmo se você não é inscrito, não quer se inscrever, não sei qual o motivo, mas compartilha, porque tem gente que gosta do conteúdo, quer saber mais sobre essa moto, quer ver a experiência de alguém pilotando ela no dia a dia. Que às vezes você vê muito no YouTube test ride, tal em ambiente controlado, mas no dia a dia, em situações cotidianas, às vezes nem tem tanto.
Show de bola, meu velho. Até mais. Aí, de Camaragibe para Macaxeira, saímos com 90%, chegamos com 56% de volta. Show de bola, meu velho.